tsunami engulfing the... Tokyo Electric Fukushima Daiichi Genpatsu de... Reator de número 1 da usina de Fukushima foram destruídos. Possible nuclear reactor melting. Tem uma explosão na usina nuclear de Fukushima. Eu espero que entenda bem. Não era apenas o meu primeiro ano de trabalho em Fukushima. Mas naquele dia veio o terremoto e... tudo começou a tremer. Os alarmes de emergência começaram a tocar e... era como se anunciassem o fim. Mas aí... veio o tsunami. Sim, quais foram os danos? Bom, estamos com problemas para monitorar os reatores. Perdemos todos os geradores da estação. A gente precisa que você vá até o reator e dê uma olhada nos sensores de temperatura por lá. Ok, mas o sistema de resfriamento reserva não foi ativado? Ainda não, mas já mandei uma equipe para resolver isso. Quando você chegar no reator, ele já vai estar sendo resfriado. Entendido.
Chefe, aqui Ryunomaru, na escuta? Sim, Ryunomaru, prossiga. Os sensores do reator 3 estão indicando 400 graus acima do nominal. Se chegar a 2300... Vai ter córium pra todo lado. Não tem nenhuma equipe trabalhando no resfriamento do reator 3? Tem, mas estamos com dificuldades pra entrar em contato com eles. Você consegue verificar a tubulação de resfriamento? Consigo. Já estou a caminho. Chefe, na escuta? Sim, prossiga. O encanamento está funcionando. Só tem vazamentos nos sistemas não vitais da usina. Ah, será que eles não conseguiram arrumar as bombas? Ok, Ryunomaru, sai daí. Eu vou mandar uma equipe especializada pra resolver isso. Vai pro reator 1, eles precisam da sua ajuda urgente por lá. Ok, chefe. Mas o quê? O que foi esse barulho? Ryunomaru! Chefe, aconteceu alguma coisa? O reator 1 acabou de explodir. Quê? Mas... Teve um vazamento de hidrogênio no reator 1 e é possível que o reator 2 tenha um vazamento também. Ryunomaru, você tá na melhor posição pra abrir as válvulas de escape do reator 2. Se você não conseguir, é possível que ele exploda também. Corre, porque você não tem muito tempo. É, ok. Ainda bem que você tava lá, senão ia ser muito pior. E é uma pena que você tenha que ficar aí nesse isolamento. Exposição a césio, é?
Nem falaram quanto tempo eu vou ter que ficar aqui ainda. Você teve sorte. O resto do pessoal que ficou perto do reator acabou morrendo. Bem, eu só quero ser liberado o mais rápido possível. Você sabia que te considero um herói agora? Herói? Eu só tava fazendo o meu trabalho.